O corpo de Tiago Gonçalves, 26 anos, foi encontrado em uma área de mata na comunidade rural de Linha Pocinho, interior do município. Ele estava desaparecido desde a última segunda-feira, quando familiares procuraram a polícia e informaram a situação. Agora, a polícia civil investiga o fato para apurar a causa da morte.